Olá, você vai ver na edição de hoje do Nazaré Notícias. 400 crianças e adolescentes desapareceram em Belém no ano passado. O lançamento da campanha da Fraternidade 2016, uma cooperativa de taxistas só de mulheres. A exposição Travessias faz homenagem ao fotógrafo Miguel Chicaoca. E os retiros que marcaram o carnaval deste ano na Igreja de Belém. Hoje é quarta-feira, 10 de fevereiro, Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o jornal de hoje falando de crianças desaparecidas. No ano passado, quase 400 crianças e adolescentes desapareceram em Belém. 90% dos casos são resolvidos em menos de 30 dias, mas os números são um alerta. No ano de 2015, foram registrados 397 casos de desaparecimentos de crianças em Belém. Já em 2016, até a primeira quinzena de fevereiro, houve 36 casos. Esses desaparecimentos estão relacionados a inúmeros fatores, como conflito dentro de casa. A criança e o adolescente ali não gosta do controle dos pais. Então, tudo que dificulta a liberdade de acesso à festa, a namoro, a deveres que o menor tem que ter com a família, ele não gosta desse tipo de repressão, então ele, de alguma forma, se revolta e tenta se ver livre desse domínio dos pais. Fora de casa, eles entendem que não vão ter o controle, vão fazer o que quer, a hora que querem, sem dever nenhum e sem ninguém ficar cobrando algum tipo de dever que eles possam ter tido. Criada há mais de 15 anos, a Divisão de Atendimento ao Adolescente atua com a finalidade de apurar atos infracionais praticados ou sofridos por crianças e adolescentes. Por isso, em casos de desaparecimento, há um processo a se seguir pelo órgão. O sistema de polícia, ele, com qualquer delegacia, você presta a ocorrência do desaparecimento, depois de caracterizado o sistema, o fato, e esse BO vai ser tramitado para a diretoria da data, e a data encaminha para o setor que trabalha só com desaparecidos. Depois que entra no sistema, a gente tem dois bancos de dados. O Banco Nacional de Desaparecidos, que a gente tem acesso, e cadastra esse menor. Então, onde ele for encontrado no território brasileiro, ele vai ser designado e vai aparecer o cadastro dele como desaparecido, e a gente favorece essa localização por esse meio. E a outra forma é através da imprensa, através de meios de divulgação, site, que a gente tem um site só para divulgamento, para divulgação. Tem também espaço em jornal, em mídia e outras formas de comunicação. Também a gente consegue um resultado muito bom. Então a gente dá esse acesso desse desaparecimento nessas duas formas de comunicação. De acordo com a data, 92% dos desaparecimentos são solucionados. E não é necessário esperar 24 horas para se fazer o boletim de ocorrência se houver algum caso. Na verdade, o que se difundiu muito foi uma lenda, que teria que ter 24 horas para ser caracterizado o desaparecimento. E isso muitas vezes dificultava a gente encontrar a criança ou adolescente, porque ele já tinha se deslocado para outros locais mais difícil acesso. Então a gente pede e informa para os pais, para os responsáveis que estejam infelizmente nessa situação, que não esperem essas 24 horas. Uma vez você constatado que existe o fator desaparecido no menor que você é responsável ou é mãe, você faça a comunicação de imediato. A delegada orienta que os pais passem a conversar mais com seus filhos. As famílias, a princípio, sempre conversem muito. Não proíbam, porque tudo que é proibido é um estímulo para o menor. Então, se tiver que impor, como tem que impor regras, vai na negociação. Faz isso, explica o porquê. Dá meios dele fazer, de não se sentir de alguma forma sem liberdade. Porque assim, é o processo do ser humano. Ele vai crescer, ele vai ter sempre alguém direcionando o que ele tem que fazer, ele tem que saber respeitar os limites, e é assim que a gente começa a formar o cidadão. Saber ele respeitar tanto os limites, as leis, os direitos e os deveres dele. Agora vamos falar de saúde. A prevalência de obesidade no mundo aumentou nos últimos anos. Só no Brasil, os casos de obesidade infantil triplicaram entre 1989 e 2009. Crianças obesas tendem a se tornar adultos obesos com sérios problemas cardíacos, podem desenvolver diabetes e alguns tipos de câncer.
A obesidade infantil é definida como o excesso de gordura corporal determinada através das curvas do índice de massa corporal. O excesso de peso pode provocar o surgimento de vários problemas de saúde, como diabetes, problemas cardíacos e má formação do esqueleto. Cerca de 15% das crianças e 8% dos adolescentes sofrem de problemas com obesidade e 8 em cada 10 adolescentes continuam obesos na fase adulta. As crianças, em geral, ganham peso com facilidade devido a fatores tais como hábitos alimentares errados, inclinação genética, estilo de vida sedentário, distúrbios psicológicos, problemas na convivência familiar, entre outros. Nem sempre as crianças são obesas porque comem muito, mas porque usam alimentos de alto valor calórico que não precisam ser em grande quantidade para causar o aumento de peso. É importante estar atento às pesquisas que apontam que se um dos pais é obeso, o filho tem 50% de chances de ficar acima do peso. E se os dois pais estão acima do peso, o risco aumenta para 100%. Nos anos 70, a relação de brasileiros obesos entre 6 e 18 anos eram apenas 3%. Nos últimos 30 anos, o contingente de obesos aumentou 5 vezes, ou seja, aproximadamente 6,5 milhões de crianças e adolescentes estão acima do peso. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em Macapá, no estado do Amapá, a previsão é que o tempo fique encoberto com chuvisco. A temperatura mínima pode chegar a 24 graus, com máxima de 27 graus Celsius. No município de Bragança, no estado do Pará, o tempo ficará totalmente encoberto com pancadas de chuva. A mínima pode chegar a 24 graus, com máxima de 27. E em Barra do Corda, no estado do Maranhão, a previsão é de sol entre nuvens e com possibilidade de chuvisco. A temperatura mínima pode chegar a 25 graus, com máxima de 31. E você pode participar aqui do Nazaré Notícias enviando uma sugestão de reportagem ou de temas para as nossas entrevistas ou enviando também uma dúvida sua para os nossos entrevistados. Você pode também enviar uma foto que será exibida aqui sempre às segundas e sextas-feiras na tela da TV Nazaré durante o jornal Nazaré Notícias. Você pode enviar sua mensagem pelo WhatsApp, o número é 98802-3444. Participe! Um galho de árvore caiu na tarde de ontem na Avenida Nazaré, entre a Travessa Doutor Moraes e a Avenida Assis de Vasconcelos. Segundo a Secretaria Municipal de Meio Ambiente, uma equipe foi ao local para fazer o retalhamento do galho, mas a retirada foi marcada para hoje. No local, fios elétricos também foram comprometidos, mas segundo a concessionária de energia, os moradores não foram prejudicados em relação ao fornecimento na área. Agora vamos falar de campanha da Fraternidade 2016, que tem como tema a Casa Comum. Este ano a CF é ecumênica e propõe uma reflexão sobre o cuidado com o planeta e sobre a urgência da garantia do direito da população ao saneamento básico. Hoje, pela manhã, a campanha foi lançada nacionalmente em Brasília pelos membros das igrejas que compõem o Conselho Nacional de Igrejas Cristãs. Aqui em Belém, uma coletiva de imprensa realizada na Cúria Metropolitana também marcou o lançamento. Para falar um pouco sobre o objetivo da campanha, está aqui ao meu lado Dom Alberto Taveira Correia, arcebispo metropolitano de Belém. Dom Alberto, essa é uma causa abraçada por todos, quer dizer, não só a Igreja Católica, mas todas as igrejas do Brasil. O Espírito Santo conduz a igreja e ele conduz as outras igrejas também, tanto que a ideia de realizar uma campanha da fraternidade sobre saneamento básico, pensemos um pouco a atualidade diante desta grave situação ligada ao mosquito Aedes aegypti e as doenças que ele pode transmitir, como nós estamos trabalhando para que as pessoas não acumulem água em casa, para que eliminem esses criadouros, justamente porque se trata de um assunto muito sério e muito importante que pede a nossa responsabilidade, a nossa participação. Portanto, nós nos alegramos com a realização dessa campanha da fraternidade
esperamos que todas as pessoas participem, se sintam irmãs umas das outras, façam o que é possível para ajudar a resolver esses problemas de saneamento naquilo que é do alcance de cada um de nós. E o nosso apelo às autoridades nos diversos níveis, que se sensibilizem cada vez mais e assim nós possamos cuidar da vida, que é direito de todos. Agora hoje, vários órgãos municipais, estaduais fazem também as campanhas com relação ao mosquito e a campanha da fraternidade, ela ganha também uma dimensão internacional. Sem dúvida alguma. A Misério, que é essa instituição internacional de ajuda, quis se unir ao Brasil e às igrejas que preparam a campanha da fraternidade para realizar a campanha quaresmal sobre o mesmo assunto. E foram convidados dois bispos da nossa região, Dom Bernardo de Óbidos e Dom Erwin Kloiter do Xingu. Os dois estão na Alemanha hoje para fazer essa abertura da campanha quaresmal deste assunto e levando a nossa contribuição, a nossa sensibilidade da Amazônia, a fim de que nós cresçamos nessa consciência do problema do saneamento básico, que vale não só para o Brasil, mas para o mundo inteiro. Muito obrigada, Dom Alberto, por suas informações. Então é isso, é uma responsabilidade de todos nós. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. E a repórter Caroline Guimarães também conversou com o Monsenhor Raimundo Posidônio da Mata, coordenador de pastoral da Arquidiocese de Belém, que explicou as atividades da campanha. A campanha da Fraternidade 2016 foi lançada oficialmente na manhã desta quarta-feira de cinzas, às 9 horas, aqui na Cúria Metropolitana, em uma coletiva oficial de imprensa. Para falar sobre a campanha, está aqui ao meu lado o Monsenhor Raimundo Posidônio, ele que é coordenador de pastorais da Arquidiocese, vai estar à frente, né, Monsenhor, dessas atividades. Primeiro, por que a campanha é lançada na quarta-feira de cinzas? Que a Igreja considera a quaresma um tempo oportuno para que os cristãos se convertam, né, assim, e façam a penitência em vista de um crescimento espiritual, mas também um crescimento voltado para a solidariedade. A gente sabe que os três pilares da quaresma são a oração, o jejum e a esmola. Então, aqui no Brasil, esse viés da esmola que, né, é transformado em solidariedade. E a campanha da fraternidade, ela tem essa, digamos assim, esse sentido, né, de criar, estabelecer laços de solidariedade, tendo como, assim, na frente um problema considerável da própria sociedade, às vezes uma deficiência humana, social, que precisa de conversão, né? Então, e ao mesmo tempo leva os católicos a pensar de como ajudar, né, a esmola, assim chamada, através de uma coleta, a mudança dessa realidade que às vezes é uma deficiência. Agora, esse ano, a campanha traz o saneamento básico, né? E durante esses 40 dias, as pessoas vão estar vivenciando, vão estar se preparando para esse momento, para ações concretas. Eu queria que o senhor falasse um pouco sobre o objetivo geral da campanha e os objetivos específicos. Então, o objetivo geral da campanha é assegurar o direito ao saneamento básico para todas as pessoas que vivem dentro de uma, né, de uma cidade, de um município, e à luz da fé, de fato, trabalhar por políticas públicas e atitudes responsáveis que garantam, né, de fato, uma vida de qualidade, né, dentro daquilo que hoje em dia se chama casa comum, né? Aliás, é bom lembrar que a base desta, a plataforma que gerou toda essa, o texto base da campanha foi a Laudato Si, né, do Papa Francisco, porque ele trata exatamente do problema ambiental, do problema climático, e ali ele coloca, né, as atitudes que nós devemos assumir como cristãos, né, para podermos então ter uma sociedade diferente, transformada, né, porque o problema do saneamento básico não é só um problema do Brasil, mas é um problema, né, universal, planetário, e isso precisa de mudança, né, e essa é uma coisa. Como a campanha é ecumênica, né, isso é um fator interessante dessa campanha atual, então a proposta é unir as igrejas em torno desse problema, quer dizer, não só os católicos assumir uma problemática que é de todos, mas unir as igrejas para que promovam essa questão do direito ao saneamento básico, uma questão de justiça, portanto, de direito humano, né, é uma questão, portanto, que toca a todos.
E ao mesmo tempo procurar estimular o conhecimento, isso nós tentamos aprofundar com a semana de estudos que fizemos, incentivar ações concretas que levem a mudança de atitudes, por exemplo, em relação ao lixo, à água, à limpeza das ruas, não só como uma política pública, mas também como atitude pessoal. Enfim, desenvolver a consciência na cabeça de todo mundo, através de um processo de educação, que de fato todos nós somos responsáveis por essa questão. Qualquer coleta que a gente realiza na nossa casa também ajuda, né? Cada um individualmente pode formar uma ação coletiva. Isso foi muito tratado durante o estudo que fizemos na semana passada, né? E a pergunta que a gente fazia lá no final, sobretudo no dia do agir, é que atitudes podemos tomar para mudar esta situação. Não adianta só lamentar ou descrever os problemas que existem. Ocupar sempre a gestão. É ocupar os outros, às vezes, e quando às vezes o problema está dentro de casa, está na nossa rua, no nosso bairro e na cidade inteira. Então, que atitudes tomar, assim, em nível pessoal, em nível da casa, em nível da rua, em nível da cidade. E saíram realmente muitas coisas interessantes, mas uma delas era essa: eu tenho que saber tratar o lixo da minha casa, separar lixo sólido, lixo molhado, como a gente diz, não gastar muita água, quando vai tomar banho, quando vai escovar os dentes, essas coisas, aproveitar a água da chuva, que a gente não faz, tem tanta água que pode aproveitar e diminuir a conta d'água lá no final, do mês, mas a gente não faz isso, porque tem demais, Enfim, o tratamento da própria frente da casa, essas coisas são atitudes mínimas, mas se todo mundo fizer, melhora consideravelmente a qualidade de vida, dentro de casa, pessoalmente, porque a questão do saneamento é uma questão de saúde, Tantas pessoas adoecem, por quê? Porque falta saneamento, porque falta o tratamento da água, do lixo, do esgoto, e às vezes a gente não sabe. Nós estamos diante de um problema seríssimo, que é esse problema de uma epidemia de dengue, essa tal de zika, como diz o pessoal. E de onde vem tudo isso? Falta atitudes menores, às vezes, que de fato nos levem a combater esse problema de saúde a partir de dentro de casa. Para dar a conhecer, neste sábado acontece a celebração da Santa Missa e também uma caminhada. Às 8h30 da manhã, lá na matriz da paróquia de São João Paulo II, na Avenida João Paulo II, que fica em frente ao Tinga, o Parque do Tinga, onde ali se faz a captação da água e tem todo o sistema de tratamento que começa ali. Foi proposital, porque a gente tem ali uma realidade muito própria desse contexto do saneamento. Depois faremos uma caminhada, andando ali por cima daqueles tubulões da água e indo até ao Curioltinga, que é o bairro que fica ali próximo, em frente à Igreja Sagrada Família, para encerrar com um show, uma reflexão final sobre o tema da campanha. Agora, durante todos esses dias, todos esses 40 dias, as paróquias também farão o seu trabalho. E no final acontece a ação concreta. Queria que o senhor falasse um pouquinho sobre o final da campanha. Então, durante os 40 dias, o que nós vamos fazer? As paróquias irão estudar novamente o texto base, agora levando um pouco aquilo que foi estudado antes. Irão fazer encontros familiares, encontro nas escolas, encontro com jovens, encontro com as pastorais, para aprofundar esse tema e rezar sobre ele, realizar vias sacras, que é uma coisa própria desse tempo da quaresma. Então, realmente envolver todo mundo e, sobretudo, nas missas, ali nas homilias, tentar aqui e acolá destacar toda essa questão e procurar envolver o máximo possível das pessoas que participam da vida da igreja. E no dia de Ramos faremos o chamado gesto concreto, que é uma coleta em dinheiro através de um envelope para sustentar projetos que tenham essa natureza de combate, de fato, a esse déficit social, que é o saneamento básico. Na arquidiocese haverá um gesto concreto, como todos os anos a gente faz, só que isso ainda vai ser discutido em nível do clero, dos conselhos do bispo. E no domingo de Ramos nós iremos, então, o bispo irá determinar qual será o gesto que vai dar continuidade à
caminhada da igreja em relação ao saneamento. Muito obrigada, Monsenhor, por suas informações. Lembrando, então, que estatísticas apontam que 2 bilhões e meio de pessoas vivem em condições insalubres em todo o mundo. Então, essa é uma responsabilidade nossa. E se você quiser acompanhar a missa, lembrando que é no sábado, dia 13, às 8h30 da manhã, na paróquia São João Paulo II, e segue, então, a caminhada até a paróquia da Sagrada Família. É com vocês aí no estúdio. Você acompanha ainda nesta edição uma cooperativa de taxistas só de mulheres. A exposição Travessias faz homenagem ao fotógrafo Miguel Chicaoca e os retiros que marcaram o carnaval deste ano na Igreja de Belém. Voltamos falando de uma profissão que durante muito tempo foi apenas dos homens. Mas ao longo do tempo, a luta por direitos das mulheres garantiu também a elas o protagonismo em muitas atividades. Em Belém, uma associação de taxistas tem como profissionais apenas mulheres. Conheça essa história na reportagem de Caroline Guimarães e Fábio Nascimento. É muito comum associarmos um táxi a um homem, mas pelo retrovisor já vemos mudanças. O trabalho não é fácil, até porque por muitos anos ser taxista era uma atividade exclusivamente masculina. Mas há algum tempo a profissão ganhou um novo rosto e até mais cor. As mulheres começaram a disputar o mercado de trabalho e ganharam a confiança dos clientes. Inclusive, eu já fiz a transferência, agora eu só uso os serviços delas, né? Porque são mulheres guerreiras. O atendimento é nota 10. Neste ponto de táxi, somente mulheres ocupam as vagas. A associação nasceu em outubro do ano passado e as pesquisas do Sindicato dos Taxistas apontam que ela é a primeira do Brasil. Porque a gente, no meio dos homens trabalhando, tem um certo preconceito. Porque tem passageira que chega que quer ir. Eu quero ir com ela, posso ir com ela. Como corre a fila, fica às vezes um atrito entre a gente, né? Entre a gente não, entre o passageiro e os homens, aí fica um pouco mais difícil. Então, nós mulheres vimos a necessidade que a mulher precisa, tanto durante o dia, como uma mãe quer mandar buscar o filho na escola, quer levar os pais para um médico, como as moças que saem à noite para uma festa, querem voltar com uma segurança a mais. Então, a gente se reuniu justamente para a gente poder dar essa segurança, que mulher com mulher se sente mais segura. Com 10 associadas, este ponto ganha clientes por uma questão de confiança. Porque a gente é mãe, a gente é filha, a gente é amiga, a gente é de tudo um pouco. Não que os homens não sejam, mas a gente é mais. Então fica bem legal. Ruth é taxista há 15 anos. Foi a quarta mulher a se associar. A profissão, desde o início, foi um desafio, mas ela mostra trabalho duro e satisfação. Eu vi nessa profissão uma oportunidade de trabalho. Eu ser mesma minha patroa, não precisar trabalhar para mais ninguém, ser independente. Então eu vi nessa oportunidade e comecei a trabalhar há 15 anos atrás como taxista. Ser mulher nesse mercado de trabalho trouxe alguns preconceitos, mas certamente é um diferencial. O trabalho é o diferencial, o atendimento, né? Porque a mulher ela tem uma sensibilidade, tem a confiabilidade. Então isso é muito importante para os nossos clientes. Sandra começou na profissão por dificuldades financeiras. Hoje, 10 anos depois, já trocou de táxi 3 vezes, fidelizou clientes e todos os dias sai de casa certa de sua profissão e com coragem para assumir os riscos. Se não tiver coragem, a gente não enfrenta, porque não é fácil, né? É uma profissão árdua, a gente tem muitos riscos, a situação também que a gente passa certas coisas não é fácil para a gente. Para garantir a segurança delas, os clientes atendidos são os que ligam para a central ou têm cadastro. A associação é organizada, regularizada e mantém a essência do capricho comum à mulher. Os proprietários de veículos no Pará têm até amanhã para garantir o pagamento com descontos do Imposto sobre a Propriedade de Veículos Automotores, o IPVA,
válido para carros com placas de numeração final entre 42 e 62 que não tenham multas de trânsito. A data final para licenciamento destes veículos junto ao Detran será dia 8 de abril. Para obter o desconto de 15%, é necessário estar há 2 anos sem multa. 10% para quem não recebeu multas em 2015 e até 5% nas demais situações, sendo que esse abatimento não é cumulativo. Os proprietários podem ainda optar por antecipar o pagamento do imposto em até 3 parcelas sem desconto. Agora falando de direitos do consumidor. A diferenciação de preços de acordo com a forma de pagamento utilizada pelos consumidores é ilegal. No ano passado, o Superior Tribunal de Justiça julgou um caso de Belo Horizonte e proibiu descontos apenas para pagamento em dinheiro. A decisão só vale para comerciantes de Belo Horizonte, mas abriu precedentes para novas decisões desse tipo em outros estados. O pagamento com cartão é considerado pagamento à vista e, se for oferecido desconto, deve valer também para o cartão. A orientação nesses casos é procurar outro estabelecimento que não cobre preço diferenciado quando o cartão de crédito for um meio de pagamento. Não pode haver qualquer mudança que permita cobrança diferenciada por conta da forma de pagamento escolhida: dinheiro, cheque ou cartão. No Congresso, há projetos em andamento que pretendem autorizar uma taxa adicional nos pagamentos com cartão, mas as entidades de defesa do consumidor são contra essa diferenciação de preços. A proposta é considerada abusiva por resultar em vantagem excessiva ao fornecedor. Ela caracteriza-se como afronta ao artigo 39 do Código de Defesa do Consumidor ao transferir ao consumidor os custos do fornecedor que opta por utilizar esses meios de pagamento. Uma exposição em Belém faz uma homenagem a Miguel Chicaoca, um dos grandes nomes da fotografia no Brasil. Nossa equipe mostra agora parte da história desse artista das lentes. Vamos conhecer a exposição Travessias. Miguel Chicaoca é uma das grandes referências da vida e principalmente na fotografia. Para homenagear o seu trabalho, que já tem mais de 3 décadas, a Casa das 11 Janelas realiza a exposição Travessias. O nome é Travessias porque o Miguel, na verdade, é alguém que atravessa muitos rios, muitas estradas, e, na verdade, ele tem uma produção, né, que remete a vários caminhos, quer dizer, a várias travessias. O objetivo da exposição é mostrar a Amazônia pela ótica de Miguel Chicaoca. Na verdade, ele vai perceber, primeiro, né, um pouco da Amazônia vista pelo Miguel, e vai também perceber a poética do Miguel, a fase experimental que ele tem, que não é exatamente uma fase, é um processo contínuo, né, dentro da arte dele. Então, o Miguel, aqui ele pode ser visto nas suas várias travessias, né? A exposição traz obras produzidas ao longo dos 35 anos de trabalho do fotógrafo Miguel Chicaoca. O visitante que passar por aqui poderá contemplar aproximadamente 60 peças. O espaço exibe fotografias, objetos, vídeos e instalações. O critério utilizado na exposição foi os segmentos do trabalho de Chicaoca. Aqui você vai ver desde obras que vem um pouco, né, do campo do fotojornalismo, até você ter obras que são mais ou menos, que o critério é a poética que ele desenvolve, né, principalmente na sua relação com a luz. Né? E os processos que vêm, por exemplo, das oficinas, que o Miguel tem um trabalho muito importante também na área educativa, e ele educa de uma forma, né, diferenciada, né, que tem alguns valores que são valores técnicos, mas ele ultrapassa, né, esse processo técnico. Então ele elabora, né, e produz, né, sua forma, né, de ensinar através da questão da luz, né, e através da relação com a própria vida e com a cidade, né, com aquilo que está em torno da pessoa que está aprendendo. Em uma das instalações, o visitante pode ter a visão do rio através de uma câmera cuia obscura e também um espaço dedicado às oficinas realizadas pelo fotógrafo. É uma forma muito especial quando você vai para a exposição, que é a instalação
que está na sala Gratuliano Bibas, aí você vai ver o quê? Você vai ver uma obra que foi feita por ele, foi idealizada por ele, mas, na verdade, ela é constituída com o trabalho, por exemplo, né, dos pesqueiros, que vêm do Ver o Peso, eles que fizeram oficinas, né, do pincel de luz com o Miguel. Então, esses peixes, esses elementos do rio, vêm dessa oficina. De acordo com a curadoria da exposição, haverá programações especiais até abril. Basta entrar no site da Casa das 11 Janelas ou da Câmara Acol. No último final de semana, moradores da região metropolitana de Belém participaram de vários retiros de carnavais com Cristo, momento marcado pela espiritualidade. Um deles foi o Rebanhão, em Icoraci. O feriado de carnaval começou com muita animação na região episcopal São João Batista, onde aconteceu o Rebanhão. O evento, que é promovido pela Renovação Carismática Católica Arquidiocesana, teve o objetivo de unir as famílias. Nós queremos, principalmente, né, essa época que nós sabemos que há muito desvio de conduta, das famílias desestruturam ainda mais e outras começam a serem desestruturadas, é arrebanhar as ovelhas que ainda estão fora do aprisco do Senhor. Em 2016, o Rebanhão completou 18 anos. Em homenagem à data, o evento trouxe duas novidades. Nós fizemos uma porta santa. É um simbolismo, não é? Nós não podemos fazer a original. E, ao mesmo tempo, o Senhor revelou a mim que ali na Porta Santa Nossa Senhora estaria nos recebendo. E, por isso, nós temos esse simbolismo aí. A Porta Santa é onde são acolhidos pela Nossa Mãe Amada. E, após essa acolhida de Nossa Senhora, a equipe de acolhida faz essa acolhida humana. Aí, ao termos uma ovelha que apresenta alguma chaga, nós levamos para uma sala onde chama-se sala do pastoreio, onde é acolhida pela promoção humana. E ainda a chaga sendo muito profunda, nós temos o Ministério de Cura, que também vai trabalhar nesse sentido. Muitas pessoas participaram do Rebanhão e quem foi pela primeira vez pôde absorver a essência do retiro. Tudo que vem de Deus só serve para o nosso crescimento espiritual. Então estou buscando essa alegria, né, que te vem de Deus, a alegria do alto. E espero que não só para mim, mas para todos os participantes aqui saiam cheios do Espírito Santo de Deus. Quem acompanhou o Rebanhão desde o início fica gratificado pela realização do 18º Retiro. Rebanhão para mim é uma grande alegria, né? Já são 18 anos que participamos dessa grande festa. Uma alegria que jamais passará, uma alegria verdadeira. E é uma grande satisfação para todos, né, realizar esse grande evento, estar nessa coordenação já há 18 anos. Uma alegria muito grande, né, de estarmos aqui durante todo esse tempo, trazer essa alegria para Icoraci, né, tirar um pouco do carnaval de rua e estar nessa alegria com Cristo. Para a coordenação, o importante é passar pelas dificuldades. Nós tivemos muitas dificuldades, mas nós observamos que é pela porta estreita que a gente quer passar. Mas está tudo bem, graças a Deus. Nossa mãe passando à frente, com todos os obstáculos, mas nós estamos felizes, muito felizes. E vamos continuar ainda, porque ainda temos muita coisa para acontecer. A programação contou com muita música, louvor, pregação e alegria. O Rebanhão aconteceu até o dia 9 de fevereiro. Agora você acompanha os outros retiros de carnavais que aconteceram na cidade. No bairro de São Brás, em Belém, a comunidade Querigma realizou seu carnaval espiritualizado. As atividades envolveram principalmente pregações e orações. Nos 3 dias de evento, houve missas de 8 às 18 horas. Esse coração é a porta estreita, por onde todos devemos entrar. É a porta da misericórdia que hoje o Papa pede para que entremos. A gente entra na porta da igreja. E saiba que a porta da igreja primeira é o coração aberto de Jesus.
Testemunhos, terços da misericórdia e missas foram algumas das atividades que aconteceram durante o 26º Renovaivos. O carnaval foi promovido pela Arquidiocese de Belém e organizado pela comunidade Maíra, em parceria com as novas comunidades e movimentos eclesiais. Foram 4 dias de programação que reuniu mais de 4 mil pessoas. A finalidade de todo o evento foi congregar as pessoas para vivenciarem a alegria proporcionada pelo Carnaval com Cristo. Os foliões participaram de pregações, confissões, teatro, entre outras atividades. Eu quero falar um pouquinho só um pouquinho dessa misericórdia do nosso Deus, do nosso Pai. Eu falo para você que está ouvindo essa pregação em casa, o nosso Deus é um Deus rico em misericórdia. E Ele tem misericórdia para a sua vida. Ele tem misericórdia para a sua vida. Só eu e o Senhor, só eu e o meu amor. O Carnaval do Cristo Alegria foi marcado por muita música. A programação começou no domingo e quem participou do momento contemplou orações, terços, pregações e momentos de adoração ao Santíssimo Sacramento. Os foliões participaram de um momento com todos os pregadores, que refletiu sobre o tema do Aviva 2016. A primeira edição aconteceu em 2002 e desde lá o Aviva é realizado todos os anos na Escola Superior de Educação Física e leva milhares de pessoas ao encontro com Deus. Coração da noite, pode o medo chegar, espera ansiosamente a luz da aurora aparecer, eu sei. O município de Ananindeua também não ficou fora da folia cristã. Muitos fiéis foram até a Escola Superior Madre Celeste participar do Renascer. O carnaval é promovido pela comunidade católica Shalom e cerca de 2 mil pessoas prestigiaram a festa com Cristo. Vinde a mim, vós todos que estáis cansados, foi o tema do Carnaval 2016. Louvores, missas e cursos fizeram parte da programação que aconteceu até o dia 9 de fevereiro. O Carnaval Renascer foi realizado pela primeira vez em Fortaleza no ano de 1886. E com a expansão da comunidade, o evento foi se espalhando por todo o Brasil. Tudo que é importante para nós é ligado pelo amor. Então, nas nossas vidas, igual eu falei, nós muitos responderam Deus, e isso é algo muito bom, porque nós vamos ouvir nesta tarde de que o próprio Deus, Ele é o amor. Ele é o amor encarnado, Ele é o amor nas nossas vidas. Deus é amor. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagem, você pode enviar mensagens pelo nosso WhatsApp, o número é 98802-3444. Se você quiser rever os nossos vídeos, você pode acessar o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias de hoje fica por aqui, a gente se encontra amanhã na próxima edição. Até lá!